Bom dia, senhoras e senhores, senhoras vereadoras, senhores vereadores, público presente. Essa presidência solicita aos senhores vereadores que registrem a presença para darmos início à nossa sessão ordinária. Com 14 vereadores presentes, 2 vereadores ausentes, e sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão ordinária. Solicito à senhora primeira secretária proceder à leitura da matéria do pequeno expediente. Pois não, senhor presidente. Temos projetos e vetos. O primeiro deles é o projeto de lei de autoria do prefeito Miguel Haddad, que cria o Conselho Municipal de Transparência Pública e Participação Social, CMTPPS, e autoriza crédito orçamentário correlato de R$ 25 mil. Reais. De autoria do vereador José Carlos Ferreira Dias, projeto de lei que prevê doação de alimentos preparados em condições de consumo pelos estabelecimentos que especifica. Veto total ao projeto de lei do vereador Enivaldo Ramos de Freitas, que prevê a apresentação de artistas gospel em espetáculos musicais promovidos pela municipalidade. Finalizando, o veto total ao projeto de lei de autoria do vereador José Carlos Ferreira Dias, que prevê monitoramento de imagens em postos de combustíveis e serviços. Senhor presidente, essa é a matéria que nós temos iniciando esta 164ª sessão ordinária. Muito bem, vereadora Ana Tonelli. As listas de requerimentos de alçada do plenário, de requerimentos de alçada da presidência e de indicações já foram distribuídos aos vereadores. As listas de correspondências recebidas acham-se na secretaria à disposição dos senhores edis interessados. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para darmos início à ordem do dia. Com 13 vereadores presentes, 3 vereadores ausentes, portanto, nós temos número legal, vamos dar início à nossa ordem do dia. Tendo a ata da 163ª sessão ordinária, realizada em 11 de setembro de 2012, permanecido à disposição dos vereadores pelo período regimental e não havendo pedido de impugnação ou retificação, consideramos-la aprovada. Atenção, senhores vereadores, para alguns avisos que essa presidência irá fazer. A audiência pública a ocorrer no dia 26 de setembro de 2012, a partir das 9 horas da manhã. A audiência pública de prestação de contas. Em observância à previsão contida no parágrafo 4º do artigo 9º da Lei Complementar Federal 101 de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal, realizar-se audiência pública quadrimestral em 26 de setembro, próximo futuro, a partir das 9 horas da manhã, nas dependências da Câmara Municipal de Jundiaí, perante a comissão referida no artigo 131, parágrafo 2º da Lei Orgânica do Município, relativa à demonstração e avaliação do cumprimento das metas fiscais do segundo quadrimestre de 2012. Então, senhores vereadores, ficam avisados da audiência pública. Esta presidência pede
vênia aos companheiros para dedicarmos a sessão de hoje à memória do senhor Carmelo Pauletti, que é tio do Carmelo Pauletti Neto, da Prefeitura de Jundiaí, e foi o fundador da Pauletti e também do Instituto de Tecnologia de Alimentos, o ITAL, em Campinas, entre tantos feitos realizados pelo senhor Carmelo Pauletti. Então, vamos dedicar a sua memória à sessão na manhã de hoje. E também a presidência fará a leitura de um ofício que depois será passado a cada um dos senhores vereadores, que vem assinado pelo nosso querido amigo João Fernando Chaves Rodrigues, o Juca Rodrigues, ex-vereador nesta casa, sempre vereador, né? A Câmara Municipal de Jundiaí, atenção do senhor presidente Júlio César de Oliveira. Ao tempo em que me afasto da Secretaria Municipal da Casa Civil, gostaria de expressar a Vossa Senhoria e digníssimos pares os meus mais profundos agradecimentos por toda a ajuda, colaboração e compreensão desta Casa de Leis. Nada em minha vida me fez tão feliz como a oportunidade de ter servido minha cidade dentro das minhas capacidades e limitações. Certamente essa é, inclusive, parte da enorme frustração desde que adoeci. Trabalhar pela minha cidade é parte muito importante em minha vida, do que sou, do que me realizou. Jamais desejei estar fora desse cenário e nem o desejo ainda. No entanto, profundamente triste, reconheci a necessidade de me afastar. Porém, o que estou vivendo agora e as necessidades que enfrento me tomam a pouca energia que tenho, energia esta que preciso multiplicar para vencer e superar minha doença. Mas não poderia fazê-lo sem agradecer a todos, indistintamente de partidos ou ideais políticos. Um abraço afetuoso a todos. Vem assinada pelo João Fernando Chaves Rodrigues, o Juca Rodrigues. Que Deus ilumine o Juca e que ele possa, de pronto, se restabelecer, porque ainda tem muito o que fazer em prol da nossa cidade. Então, vamos passar a nossa ordem do dia. Primeiro item da nossa ordem do dia é o veto total ao projeto de lei de número 10.796, de autoria do vereador Inivaldo Ramos de Freitas, que institui a campanha de conscientização sobre mendicância. Não dê esmola, ajude de verdade. Está em discussão o veto. E atém, nobre vereador Val. Senhor presidente, nobres pares, nós havíamos comentado sobre o possível veto deste projeto que apresentamos, e agora, numa campanha recente. Imaginava eu que o veto demoraria um pouco mais, mas já vem em seguida. A campanha é muito simples. Não dê esmola, ajude de verdade. Este é o mérito da proposta nós apresentarmos. Uma proposta vetada que já existe em outras cidades, cidades como Itatiba e tantas outras, onde não se encontra mendigo, pedintes, nos semáforos de nossa cidade. Mas, infelizmente, veio o veto aí. O veto de uma campanha que, ao nosso ver, não onera a administração, não coloca trabalhos a mais do que já existem nas suas respectivas pastas, mas podemos aí usar aí, infelizmente, ter esta necessidade de usar agora o voto, vetando ou não o projeto do senhor prefeito. Eu vou deixar os senhores à vontade. Eu vou votar contra o veto. Eu acho que nós temos que lutar, temos ações
para cuidar dessas pessoas miseráveis que vivem na sarjeta, drogados, bêbados, todos alcoolizados, causando problemas antes para a sociedade, para si mesmo, acabando com a vida deles. Nós precisamos parar de falar e fazer mais. E a obrigação, sim, deveria partir da prefeitura, mas infelizmente não partiu. Então eu peço aos senhores que usem sua consciência. É uma campanha de conscientização para dizer para o povo que quando estamos dando um real, uma moeda para o pedinte, ele está indo comprar uma pedra de crack, em sua maioria. Alguns não, mas em sua maioria vão comprar drogas, vão comprar pó de cocaína, vão comprar pinga e vão, infelizmente, cada dia mais acabar com o corpo deles, acabar com a vida deles. E nós, infelizmente, às vezes acreditando que estamos ajudando o indivíduo, estamos ajudando a ele morrer, tirando a vida dele. O que nós precisamos é de uma política que resgate esse povo da sarjeta, da guia, da sua vida miserável, e tenham condições de encontrar uma nova chance. É bem verdade que eles têm que querer, mas existe ainda gente lá que quer mudar de vida. E nós só vamos fazer a nossa contribuição se entendermos que cada centavo que nós damos num farol, numa esquina, nós estamos contribuindo para que ele se drogue mais, para que compre drogas para acabar com a sua vida. A drogadição é o câncer dessa sociedade. E muitas vezes nós, sem saber, estamos alimentando essa doença em nosso meio. Portanto, eu peço aos senhores que pensem bem aí na sua consciência e vamos votar para que esse mecanismo, que é só um começo, é só uma campanha. A ação de verdade tem que ser feita pela prefeitura, mas é algo para despertar eles, chamar a atenção deles. Vocês precisam fazer alguma coisa. A ação não parte do legislativo. A ação parte, e deve ser assim, porque a lei assim o diz, deve partir do executivo. Obrigado, senhor presidente. São essas as palavras do vereador Val. Continua a discussão. Veto total. Com a palavra, o vereador Paulo Sérgio Martins. Senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente, presente projeto de lei de autoria do vereador Val, de número 10.796, institui a campanha de conscientização sobre a mendicância Não Dê Esmolas. Não Dê Esmolas Hoje de Verdade. Em primeiro lugar, vereador Val, parabenizá-lo pela propositura desse projeto. É simplesmente a instituição de uma campanha. Nós temos também a campanha Semáforo Seguro, onde, dentre outras situações, nós também queremos coibir a dação ou a doação de esmolas. É um projeto, no meu ponto de vista, ele é legal, ele é constitucional, mesmo porque não fere a atribuição do executivo. Ele não cria despesa, é apenas uma instituição de campanha, é um projeto simples, e como eu sempre falo aqui, nós somos uma Câmara Política, não somos uma Câmara Técnica. E esse projeto, tecnicamente, ele é perfeito, razão pela qual, vereador Val, parabenizo, e eu acho que aí, e fala-se que a polícia tem que tirar esse pessoal do semáforo. O problema não é policial, o problema é social. As desigualdades que temos, e como Vossa Excelência falou, toda vez que se dá a uma pessoa, a um pedinte, a um mendigo que está no semáforo, em qualquer outro lugar, você está realmente contribuindo com a propagação da compra do entorpecente. É fatal que essas compras, que essa esmola é usada para compra de entorpecentes. Normalmente nós vemos que geralmente eles estão próximos a alguns núcleos de submoradia, onde existem as famigeradas biqueiras, né, que são centros de vendas de droga. Então a população tem que se conscientizar. A população de Jundiaí, ela é muito boa, ela se condói com esse tipo de problema, mas não podemos. Temos que evitar para não darmos um passo à frente, uma chance a mais para que essas pessoas se droguem ou para que essas pessoas continuem no vício do alcoolismo. Tem que ser feita, vereador, por parte da prefeitura, ao invés do veto, uma ação conjunta, uma força-tarefa, para que essas pessoas que são doentes sejam encaminhadas a locais de efetivo tratamento, que não se dê só, que não seja feito um assistencialismo, mas sim que tenha uma
um conjunto de medidas onde ela possa se cuidar, se tratar e retornar ao convívio em sociedade. Voto pela derrubada do veto, até porque o vosso projeto não é ilegal e não é inconstitucional, porque não gera despesa. Parabéns, vereador. Obrigado, senhor presidente, senhores vereadores e público aqui presente. Muito bem. Continuando a discussão, veto total, com a palavra o vereador Zé Carlos Ferreira Dias. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, público presente aqui nesta manhã, o veto total ao projeto de lei 10.796/2011, do nobre companheiro Enivaldo Ramos de Freitas, institui a campanha de conscientização sobre as medicância, não dê esmola, ajude a verdade. Então, senhor presidente, senhores vereadores, eu subi para parabenizá-lo, nobre companheiro, até por um motivo. Eu acho que a nossa sociedade, eu acho que o nosso, até os governantes, começando até do próprio federal, que nós sabemos da situação que hoje se encontra, vereador Val. Hoje a maioria das pessoas não tem sequer o endereço dessas pessoas que estão aí pelas ruas, vagando atrás de adquirir a droga. Sabemos que quantas pessoas, principalmente no entorno de Vila Aparecida, Ponte São João, Jardim São Camilo, dormindo pelas calçadas, vereador Val. Então eu fico preocupado com essas pessoas que não têm família, não têm uma casa, não têm um endereço, e tudo vai passando como se fosse vistas grossas, vai deixando passar. Agora, o projeto de Vossa Excelência, um projeto importantíssimo, que talvez aqui, como já foi dito nesta tribuna, que não está onerando os cofres do poder público, por que não fazer algo para que nós possamos eliminar um pouco desses sofredores e dessas sofredoras que estão aí pelas calçadas da cidade de Jundiaí? Estou dizendo de Jundiaí, isso é pelo país inteiro. Então nós estamos aí vendo, vereador, cada dia que passa, os núcleos de submoradias estão aumentando cada vez mais. E o número de pessoas abandonadas, sem responsabilidade alguma, pelas calçadas da cidade. É duro a gente ver no frio, na chuva, uma pessoa dessa coberta com um cobertor tão fino, tão humilde, né? E a gente saber o que pode fazer referente ao número tão grande que existe em nossa cidade. Então eu parabenizo a Vossa Excelência pelo projeto. Sou favorável, senhor, e vou votar pela derrubada do veto. O senhor merece um projeto muito bom. Então, como está aí, eu quero ser positivo e vou votar favorável a Vossa Excelência. Senhor presidente, senhores vereadores, essas são as palavras do vereador Zé Dias. Muito bem. Continua a discussão, veto total em votação. Com 13 vereadores votando não, 2 vereadores ausentes, essa presidência que regimentalmente não vota, está então rejeitado o veto total ao projeto de lei. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Enivaldo Ramos de Freitas. Obrigado, senhor presidente. Agradecer os nobres pares por terem entendido o mérito do projeto, especialmente o doutor Paulo Sérgio Martins e o vereador José Dias. Obrigado a todos. Muito bem, vereador Val. Eu peço escusas ao vereador Bard, porque eu não vi que ele havia solicitado a palavra. Para a justificativa de voto, vereador Enivaldo Ramos de Freitas. Vereador Fernando Bard. Tô quase igual, viu, vereador Bard. Eu vou ser rápido, senhor presidente. Senhor presidente, senhores vereadores, eu ocupo essa tribuna, vereador Val,
para emprestar minha solidariedade ao seu projeto. E como já foi dito aqui, o projeto não vem eivado de vício de ilegalidade, até porque trata-se apenas e tão somente de promover uma campanha para desestímulo da mendigância, tá certo? Mas eu acho que a questão é mais profunda, e aqui todos explanaram que a questão da droga, da proliferação da droga, e principalmente do ócio, está ligado diretamente a essa espécie de caridade gratuita que se faz no nosso município e que acaba estimulando cada vez mais o ócio, acaba estimulando cada vez mais a vagabundagem, a ponto de que existem pessoas que hoje absolutamente se ocupam disso, não fazem absolutamente nada, são assistidos por pessoas que, independente de religião, acham que estão comprando um pedaço no céu quando estão fazendo esse tipo de caridade, mas que não se cobra daquele que é assistido nenhuma contrapartida, no sentido de ele fazer merecer a assistência que está recebendo, de ele fazer merecer aquilo que a comunidade está lhe colocando em contribuição. Volto, só mais um minuto, senhor presidente. Eu sou ferrenho crítico da assistência gratuita e dou como exemplo a Casa de Santa Marta, inclusive já recebi críticas a respeito disso, mas já ofereci sugestão também. Por que não levar todo esse povo que fica na praça deitado o dia inteiro lá, cachorro do lado tomando pinga e tudo mais, tem a horta comunitária lá no Varjão, vai lá, trabalha e recebe a comida no estímulo. Não há nenhuma religião no nosso país e no planeta que não enalteça o trabalho. Nenhuma delas, ao contrário, estimula o ócio. Ela só faz enaltecer o trabalho. Por isso é que eu sou favorável e ajudei a derrubar o veto, senhor presidente. Obrigado, senhor presidente, senhores vereadores. Muito bem, vereador Fernando Bardi. Mais uma vez, essa presidência pede desculpas a vossa excelência. Próximo item da nossa ordem do dia, essa presidência recebe o requerimento de número 977, de autoria do vereador Silverman, de preferência para os projetos de denominação. Está em discussão o requerimento de preferência. Em votação. Com 15 vereadores votando sim, essa presidência, que regimentalmente não vota, está aprovado o requerimento de preferência. Portanto, vamos colocar em discussão os projetos de denominação. Estão em discussão os projetos de denominação. Com a palavra, o vereador Silvio Hermani. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha, principalmente familiares de famílias de pessoas homenageadas, inicio minha fala com uma justificativa. Tendo em vista o reduzido tempo de fala, fiz um resumo realmente profundo de cada biografia. Não é esse texto que consta no projeto original, e me comprometo a enviar a cada um dos homenageados o texto original. É apenas para cumprir o regimento da Câmara. Então, estarei falando de cada um dos homenageados. João Aparecido dos Santos. João Aparecido Fernandes dos Santos, metalúrgico aposentado, liderança comunitária e muito querida por todos do bairro Fazenda Grande, atuou com destaque na Associação de Moradores, em serviços voluntários na EMEB, na Cibicuri e na Comunidade Católica do Fazenda Grande. Cícero Lima Correia, em Jundiaí, trabalhou em várias empresas, entre elas Deca, LGM, Conserve Estrutural, onde aposentou-se por invalidez devido a uma enfermidade. Nunca medir esforços para socorrer os mais necessitados, tendo sido ótimo esposo, pai e avô.
deixou grandes amigos por toda Jundiaí, principalmente na região em que morava, no Jardim Novo Horizonte 3. Eliezer de Freitas Amaro foi metalúrgico, homem íntegro e lutador, dedicou grande parte de sua vida ao Evangelho. Era presbítero da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, em Jundiaí, sendo dirigente da Congregação do Monte Rei. Quintília Fava de Farias foi servidora em diversas escolas públicas de Jundiaí. Na adolescência, foi filha de Maria e também participava de coral e teatro. Sempre gostou de lidar com crianças e adolescentes. Pessoa alegre e sorridente, participava do coral do CRIJU, Centro de Referência do Idoso de Jundiaí. Bruno Torrezan, de família numerosa e pobre, que plantava eucalipto para produzir carvão, teve pouco estudo. Já casado, morando em Jundiaí, tem prosperidade comprando matas para vender lenha. Mais tarde, adquiriu 2 sítios e 1 fazenda, tornando-se agricultor e empresário produtor de aguardente, manteiga e queijos. Teve importante papel na fundação da Cooperativa Agrícola de Jundiaí, Sociedade Beneficente, Centro dos Motoristas de Jundiaí, Lar Nossa Senhora das Graças, no Anhangabaú, Lar de Meninos Galeão Coutinho, Centro Espírita João Batista e creche Wilson de Oliveira e tantas outras atividades beneficentes. Ana Fiorese da Silva. A infância dura e exigente na lavoura a transformou em uma mulher determinada e batalhadora. Com o marido, dedicou-se no ramo de olaria. O casal criou 13 filhos. Muito religiosa, sempre ajudava os mais necessitados. Mesmo com saúde frágil, era uma pessoa muito doce que reunia a família em sua casa nos finais de semana. José Barreto Neto, conhecido como Zé Barreto, comerciante e grande incentivador do esporte da região do Jardim Santa Gertrudes, comandou com destaque o time de futebol do bairro no Campeonato Amador. Sempre colaborou na realização de eventos beneficentes da região, através de patrocínios ou doação de prendas. Grande incentivador das festas de Folia de Reis, em Jundiaí. Jorge Lúcio, durante 40 anos permaneceu em sua terra natal, Taquaritinga, onde trabalhava na lavoura do café. Em Jundiaí, trabalhou no Colégio Técnico de Jundiaí, hoje ETEVAV, até a sua aposentadoria por invalidez, devido à doença de Chagas. Em 1979, mudou-se para o Jardim Santa Gertrudes, onde, em área ociosa, nos fundos de sua casa, formou uma roça cuja produção dividia entre familiares, vizinhos e amigos. Além de cuidar da roça, de frente à sua residência, Jorge instalou um banquinho e, muito prestativo, dava orientações diversas aos transeuntes. Celso Lopes, ao longo de sua vida, Celso passou por várias atividades. Foi agricultor, servente de pedreiro, encanador e zelador da sede do Clube de Campo, do conhecido como Sindicato dos Metalúrgicos, no Castanho, onde morou e trabalhou durante 12 anos. Junto com sua esposa, Dona Helena, Celso formou uma família exemplar. Neuci Cassiano da Silva. Foi no rádio jornalismo esportivo que Cassiano da Silva ganhou projeção na imprensa jundiaiense, cobrindo jogos do Paulista Futebol Clube, jogos regionais e jogos abertos do interior. Pertenceu ao quadro de árbitros da Liga Jundiaiense de Futebol Amador. Vânia Trevisan de Oliveira, pessoa muito alegre e extrovertida, foi bancária concursada do Banespa e dirigente do Sindicato dos Bancários de Jundiaí. Na época do processo de privatização do banco, aderiu ao processo de demissão voluntária e passou a dedicar-se a cursos de naturologia aplicada voltada para a área de saúde. A descoberta de um câncer confirmou seu lado guerreira, tratando da doença, trabalhando com terapias à base de florais e atuando em trabalhos voluntários.
Daniel Antônio dos Santos. Em Jundiaí, Daniel trabalhou na Estrada de Ferro Santos, Jundiaí, Vigorelli do Brasil e Duratex, onde aposentou-se. Um homem religioso e temente a Deus, dedicou sua vida à família e a todos aqueles que o procuravam. Ângelo Peliciari. Cresceu num ambiente musical, desenvolvendo seus estudos em São Paulo e Bruxelas. Participou da fundação da Sociedade Jundiaiense de Cultura Artística, sendo o espala da orquestra por quase 50 anos, com incontáveis apresentações no Politeama e cidades do interior de São Paulo. Atuou como principal violinista na Sociedade de Música Pio X. Era muito solicitado para casamentos, especialmente na Catedral de Jundiaí. Foi ainda industrial no ramo madeireiro e comandou a importante fábrica de berços na Ponte São João. Também desenvolveu atividades no ramo agrícola e artesanal. Em sua propriedade no bairro Tijuco Preto, cedeu espaço onde, durante anos, funcionou a escola do sítio Santa Rosa. Domingos Piccolo. Nasceu na Itália, desembarcou no Porto de Santos com seus pais e 10 irmãos em 1899. Naturalizou-se brasileiro e passou de Domenico Piccolo para Domingos Piccolo. Em Jundiaí, trabalhou como responsável pelas obras de construção de muitas casas e na construção da antiga Igreja Santa Terezinha do Menino Jesus, na Vila Rio Branco. Nesta paróquia, prestou excelente serviço como colaborador na área social, cultural e financeira. Eliseu Carlos Lourenço. Formou-se professor em 1959 e licenciou-se em pedagogia em 1974. Trabalhou no DR até 1968, quando efetivou-se professor da rede pública estadual. Foi diretor de escola através de concurso público, atuando na escola professora Maria José Maia de Toledo, no Jardim São Camilo, na escola Pedro de Oliveira, na Ponte São João, e na escola Comendador Hermenegildo Martinelli, no Caxambu, onde aposentou-se em 1991. Católico convicto, participou efetivamente da vida religiosa da comunidade da região da Igreja Matriz São João Batista, na Ponte São João, onde passou a ser ministro em 2000, dedicando-se à comunidade de forma desprendida. Isabela Torres Lobo, filha de Charles de Melo Lobo e Patrícia Torres Lobo, é um anjo que está no céu. Cláudio Marquezin Júnior, caseiro e apegado à família, Cláudio morou no Caxambu, onde participou efetivamente das atividades na paróquia Senhor Bom Jesus. Fez curso de ferramentaria no Senai Jundiaí, onde se destacou, sendo contratado pela Krupp Metalúrgica. Pessoa de extrema bondade, faleceu jovem, vítima de acidente de trânsito. José Roberto Reinaldo. Gostava de futebol e participou de campeonatos amadores em Jundiaí. Chegou a abrir uma farmácia, junto com o irmão Luiz Carlos, o nosso Luiz Carlos, motorista da Câmara. Porém, seguindo os passos do pai militar, ingressou na Polícia Rodoviária do Estado de São Paulo em 1965. Suas atuações lhe valeram elogios, homenagens legislativas, condecorações e promoções da PM. Foi ainda radialista e criou uma empresa de segurança, Reynolds Segurança. É uma pessoa muito querida, que prestou relevantes serviços à comunidade. Senhor presidente, senhores vereadores, agradeço a exceção que abriu-se no regimento. São essas minhas palavras. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha. Muito obrigado. Questão de ordem, bem, vereador Silvermano. Questão de ordem da vereadora Antonelli. Senhor presidente, cumprimentar o vereador Silvio Hermani por todas as denominações, todas as pessoas merecedoras que, de uma forma ou de outra, prestaram relevante serviço para a nossa comunidade, trabalhando nas mais diversas áreas. Gostaria de destacar, senhor presidente, Heloísa Lotierzo, desde criança a conhecendo, trabalhando de saudosa memória, com o saudoso também doutor Toledo. Quem não se lembra da Heloísa?
Neuci Cassiano da Silva trabalhou comigo na Rádio Difusora, à época, muitos anos também, um repórter extremado, chegava à entrevista, ele era o primeiro sempre a entrevistar, ousado na sua profissão. Ângelo Pelissiari, quem não se lembra, família Pelissiari, tradicional da nossa cidade também. José Roberto Reinaldo, o nosso querido Zelão, senhor presidente, uma pessoa destemida, era o repórter policial também do programa que a gente apresenta até hoje, A Hora H da Notícia. Juntamente com o Cassiano, faziam a dupla, o Cassiano era no esporte e o Zelão nas notícias policiais. Podia receber ameaça, fosse o que fosse, ele não arredava a pé. E, finalizando, o senhor Gino Ferrazzo, também da minha infância, proprietário, um dos proprietários da venda lá da Vila Ares, armazém, hoje supermercados, onde a gente entregava a lista de compras, eu ia com a nona, e aí eles mandavam em casa no final do dia. Todos merecedores, destaquei as pessoas com as quais eu tive um relacionamento mais de perto, mais próximo. Parabéns ao vereador Silvio Hermani. Obrigado, presidente. Muito bem. Continua em discussão os projetos de denominação. Não havendo mais quem queira fazer uso da palavra, em votação. Com 15 vereadores votando sim, esta presidência, que regimentalmente não vota, estão aprovados todos os projetos de denominação que esta presidência fará a leitura a partir de agora. Projeto de lei de número 10.382, de 2009, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a rua João Aparecido Fernandes dos Santos, a Rua 3 do Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.383, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Rua Presbítero Cícero Lima Correia, as ruas 6 e 38 do Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.384, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Rua Presbítero Eliezer de Freitas Amaro, as ruas 12 e 26 do Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.385, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Rua Quintília Fava de Farias, as ruas 14 e 24 do Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.391, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Rua Bruno Torrezan, a Rua 8 do Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.392, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Rua Ana Fiorese da Silva, as ruas 13 e 25 do Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.393, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Rua José Barreto Neto, as ruas 15 e 23 do Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.394, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Rua Jorge Lúcio, a Rua 27 do Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.405, de autoria do vereador Júlio César de Oliveira, denomina a Rua Heloísa Lotierzo, a Rua 19 do Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.412, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Rua Celso Lopes, as ruas 16 e 22 do loteamento Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.414,
de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina Rua Neuci Cassiano da Silva, a Rua 34 do loteamento Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.415, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina Rua Vânia Trevisan de Oliveira, a Rua 36 do Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.417, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Rua Daniel Antônio dos Santos, a Rua 29 do loteamento Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.420, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Avenida Ângelo Peliciari, a Avenida 2 do loteamento Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.421, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Rua Domingos Piccolo, a Rua 30 do loteamento Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.422, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Rua Professor Eliseu Carlos Lourenço, a Rua 10 do loteamento Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.423, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Rua Isabela Torres Lobo, a Rua 28 do Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.424, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Rua Cláudio Marquezin Júnior, a Rua 11 do loteamento Parque Residencial Jundiaí 2. Projeto de lei de número 10.808, de autoria do vereador Silvio Hermani, denomina a Rua Tenente José Roberto Reinaldo, as ruas 18 e 20 do loteamento Parque Residencial Jundiaí 2 e revoga a correlata lei 5879. Projeto de lei de número 11.028, de autoria do vereador José Galvão Braga Campos, denomina Avenida Dino Lenin Ferrazzo, Avenida 1 do Parque Residencial Jundiaí 2. E, por fim, o projeto de lei de número 11.121, de Fernando Bart, que redenomina a Praça Antônio José de Carvalho, a Praça MMDC de Vila São Paulo. Essa presidência gostaria de parabenizar a todas as famílias dos homenageados, em especial, no meu caso, a família da senhora Heloísa Lutierzo, mas também a família da Vânia Trevisan, uma pessoa com quem eu tive um contato na vida muito grande, tendo em vista ser muito amigo, não só da Vânia, mas como do seu marido, do Carlos. Nós fomos criados juntos, e vejo o Carlinhos lá em cima, tá? Uma justa homenagem ao Toninho, né? E eu acho que é importante que a gente guarde na memória as pessoas que, né, de uma forma ou de outra, marcaram a nossa vida. Então, é justa a homenagem a cada uma das pessoas que foi prestada aqui. E, acima de tudo, que Deus continue lá de cima iluminando a cada um de nós. Muito bem, nós vamos até continuar a nossa sessão e tenho aqui já o vereador Enivaldo Ramos de Freitas para justificativa de voto nos projetos de denominação. Senhor presidente, nobres pares, quero parabenizar os vereadores todos que se empenharam. Aqui está a importância do projeto de denominações logradouros públicos. Primeiro, o valor das pessoas que com suas vidas escreveram a história, não só de seus respectivos familiares, mas de nossa cidade. Pessoas dignas, idôneas, e é por isto que foram aprovadas hoje, os seus nomes sendo eternizados hoje em nossas ruas. Parabéns. Segundo, pelo transtorno da demora da denominação destas ruas, porque seus respectivos familiares e os demais moradores dessas ruas não existem enquanto não há um CEP. Não chega a correspondência, não se chega à internet, não se chega a nada. Muito importante. E os vereadores se empenharam para que se resolveste estes problemas de denominação. Parabenizar especialmente o vereador Silvinho Hermani, vereador Julião, vereador Bardi e o vereador Tico,
pela brilhante iniciativa de honrar a quem tem honra, a cada homenageado de seus familiares aqui nesta manhã. Também o senhor Cícero de Lima Correia, meu carinho especial. Este homem que muito contribuiu no ano de 2004 para o meu primeiro mandato estar aqui nesta casa, senhor presidente, que hoje foi homenageado pelo vereador Silvio Hermani. Aliás, projeto de lei aprovado aqui nesta casa. Portanto, parabéns aos vereadores, parabéns ao senhor, senhor presidente, e a todos os familiares aqui presentes. Conforme diz a Bíblia, a quem tem honra, honre. Obrigado, senhor presidente. Muito bem. Continua ainda, não havendo mais quem queira fazer justificativa de voto. Vamos voltar à nossa ordem do dia. Próximo item da nossa ordem do dia, o veto total ao projeto de lei de número 11.113, de autoria do vereador José Carlos Ferreira Dias, que prevê locais de atendimento público a centros exclusivos para idosos, gestantes e deficientes. Está em discussão o veto total. Com a palavra o vereador José Carlos Ferreira Dias. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, público presente, projeto de lei 11.113, de autoria do vereador Zé Dias, que prevê em locais de atendimentos públicos assentos exclusivos para as idosos, gestantes e deficientes. Eu quero falar aqui, senhor presidente, referente à ilegalidade do projeto e como está a ilegalidade e o veto por parte do senhor prefeito, né? Um projeto interessante que a gente sabe que são projetos que foram apreciados por outras câmaras do nosso estado, que foram aprovados e muitos deles sancionaram o tipo de matéria que nós estamos apresentando aqui. Agora, é um projeto de lei importantíssimo para nós aqui da casa. Eu acho que é um projeto de lei que não vai onerar o cofre público de uma forma que está dizendo aqui, pelo veto total. Eu gostaria que, nesse projeto de lei, que foi aqui que recebeu o veto total do senhor prefeito, gostaria que os senhores vereadores analisassem a qualidade daquilo que nós estamos apresentando aqui, as necessidades referentes a tudo aquilo que nós mencionamos no projeto de lei, em bem de cada uma dessas pessoas. Então, portanto, senhor presidente, eu peço a cada um dos senhores vereadores a derrubada do veto. Nós estamos falando em pessoas deficientes, em gestantes, enfim, é um cuidado que a Casa de Leis tem com essa sociedade, com essas pessoas, que realmente merece um carinho especial por parte dos seus representantes. Então, senhor presidente, senhores vereadores, essas são as palavras do vereador Zé Dias. Muito bem. Continua em discussão o veto total ao projeto de lei de número 11.113. Em votação. Com 12 vereadores votando não, 3 vereadores ausentes, essa presidência que regimentalmente não vota, está rejeitado o veto total ao projeto de lei de número 11.113. Próximo item da nossa ordem do dia é o projeto de lei complementar de número 894, de autoria do vereador Leandro Palmarini. Esta presidência recebe o requerimento de número 976, de adiamento para discussão no dia 20/11/2012. Está em discussão o requerimento de adiamento. Em votação.
Com 11 vereadores votando sim, 4 vereadores ausentes, está aprovado o requerimento de adiamento. Próximo item da nossa ordem do dia, o projeto de lei de número 11.071, de autoria do vereador Marcelo Roberto Gastaldo, que prevê em ponto de parada de ônibus as melhorias que especifica. Está em discussão o projeto de lei. Com a palavra o seu autor, o vereador Marcelo Gastaldo. Senhor presidente, vereadores, público que nos acompanha, projeto de lei número 11.071, que prevê em pontos de parada de ônibus as melhorias que especifica. Como tem na justificativa do projeto, o objetivo principal que pretende com essa iniciativa oferecer ao usuário do serviço público de ônibus um mínimo de comodidade e conforto enquanto aguardam a chegada dos coletivos que os conduzirão até o seu destino pretendido. O que me levou a apresentar esse projeto, senhor presidente, vereadores? Nós temos uma lei que fala em relação a abrigo de ônibus, inclusive uma lei muito antiga, foi até do ano de 56, que fala sobre a questão de abrigo de ônibus. E depois teve a lei de número 4.552, de março de 95, quando foi feita uma alteração nessa lei, que previa a iluminação nos abrigos de passageiros de ônibus. Inclusive, é uma lei do ex-prefeito André Benassi, de número 4.552, de 95. De lá para cá, a gente sabe as dificuldades. Então, por isso, o objetivo desse projeto. Sabemos da sua ilegalidade, da sua constitucionalidade, em função das questões de custo que isso estaria gerando. Mas o objetivo principal é fazer essa discussão. E você que está nos ouvindo e usa o transporte coletivo sabe bem do que eu estou dizendo. A questão mais central, às vezes, as pessoas têm uma condição melhor nos abrigos de ônibus. Já é um local pavimentado, é iluminado, tem, inclusive, o seu abrigo de ônibus. E, na maioria deles, a gente não vê um item que seria essencial aí, que é a questão da construção de lixeiras. Então, nós colocamos aí 4 incisos no sentido de obtenção que todas as paradas de ônibus tivessem um mínimo de condições. Eu vou um pouquinho estender isso para a área mais rural, mais distante da cidade. Vou citar um exemplo claro do que eu estou dizendo aqui, ali na região do Água Doce, que não tem, na verdade, uma parada de ônibus. Os ônibus, eles param no leito carroçável da via, inclusive aí trazendo uma situação eminente de acidente, inclusive, não só com as pessoas que estão aguardando, né, o ônibus, mas também os carros que ali, por ali circulam. Então, que se criasse, eu sei a dificuldade às vezes de criar um bolsão, por isso que eu até fiz uma emenda extinguindo esse inciso do artigo 1º, que é a questão da construção de recuos, uma baia de acesso. Mas que nesses abrigos, nessas paradas de ônibus, tivesse pelo menos um piso pavimentado, ou de concreto, ou algo similar, que desse um pouquinho de condições. Porque você imagina, quem está ali no ponto de ônibus aguardando, ou é poeira ou é barro. Inclusive, os ônibus, quando vão pegar essas pessoas, que, lógico, eles estão ali no dia a dia, a velocidade, tem que sair do leito carroçável, às vezes criam situações, não por vontade própria, mas a própria condição ali acaba oferecendo esse desconforto ao usuário. Então, nós estamos pedindo para que toda parada de ônibus seja abastecido com um piso de concreto ou similar, um abrigo para passageiros,
a iluminação, o assento e a colocação de lixeiras. Então, peçam aos vereadores que ajudem a levar essa proposta. Sabemos da possibilidade de um veto futuro, mas que também sabemos que isso é uma questão mesmo de cidadania e de conforto e comodidade das pessoas usuárias do transporte coletivo de Jundiaí. Obrigado, senhor presidente. E essas palavras do vereador Marcelo Gastaldo. Muito bem, vereador Marcelo Gastaldo. Continua a discussão ao projeto de lei de número 11.071. Em votação. Com 12 vereadores votando sim, 3 vereadores ausentes, essa presidência que regimentalmente não vota, está aprovado o projeto de lei de número 11.071. Nós temos uma emenda para ser votada. Está em votação a emenda de número 1. Com 9 vereadores votando sim, 10 vereadores votando sim, 5 vereadores ausentes, essa presidência que não vota, está aprovado o projeto e a emenda ao projeto de lei de número 11.071. Vamos passar agora aos requerimentos sujeitos à apreciação do plenário. Nós temos 2 requerimentos, de número 974 e 975. Está em discussão, englobados os requerimentos. Com a palavra, um autor, a vereadora Marilena Bertiz Negro, outro autor, a vereador Durval Lopes Orlado. Senhor presidente, senhores vereadores, eu vou me reportar ao requerimento 975, onde nós solicitamos do Executivo informação sobre o credenciamento das unidades escolares ao programa Dinheiro Direto na Escola. Nós vimos que não existe transparência dessas informações no portal. Eu espero que essa medida, essa iniciativa de se criar o Conselho da Transparência, a gente tenha um canal para reclamar disto. Nem tudo é publicizado no portal eletrônico da Prefeitura. E é uma informação importante, porque é dinheiro que está indo direto nas escolas e nós não detemos qualquer informação. Então, o que nós queremos saber? Das informações obtidas no site do Portal da Transparência do Governo Federal, a gente consegue identificar um convênio, mas constam repasses do Fundo Nacional de Educação desse programa Dinheiro Direto na Escola, em 2011. Tem projeto lá, 2012 não tem repasse. Então, eu consigo ver no extrato bancário que tem repasse, mas eu não sei no que está sendo gasto. Então, a gente quer saber quantas e quais unidades estão credenciadas nesse programa, por que a Secretaria de Educação não disponibiliza no sítio eletrônico a prestação de contas de cada unidade escolar, que isso é para facilitar a vida do cidadão. Saber se existe planejamento na aquisição dos produtos que são adquiridos com o repasse desse dinheiro que vem direto do governo federal, porque esse dinheiro conta como dinheiro vindo para a educação do município. Faz parte lá do percentual. Então, não pode ter dinheiro que não se esclareça. E, principalmente, se existe prestação de contas públicas para a APM da escola, para o conselho de escola, se ele existir, com relação à utilização desses recursos repassados.
Eu tenho visitado algumas escolas, eu não vejo lá folhetinho impresso na parede e falar assim, aqui compramos isto ou aquilo com dinheiro do repasse da escola, desse programa. Então, são questões simples que acho que interessa a todo mundo, nem todos sabem que existe esse repasse para Jundiaí, para as unidades escolares, por isso eu conto com a aprovação dos senhores, porque nós não queremos dar conotação política, eleitoral para essas questões, são questões de fiscalização do dia a dia. Me ajudem a fiscalizar, senhores vereadores, acho que é para o bem de todos os munícipes, para que a cidade possa realmente receber esse projeto do Conselho da Transparência de braços abertos. Obrigada, senhor presidente, senhores vereadores. Continua em discussão os requerimentos ao plenário. Não havendo mais quem queira fazer uso da palavra, em votação o requerimento de número 974, 975. Com um vereador votando sim, 11 vereadores votando não, 3 vereadores ausentes, essa presidência que regimentalmente não vota, estão rejeitados os requerimentos de número 974, 975. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para darmos início ao grande expediente. Com 15 vereadores presentes, portanto, nós temos número legal, vamos dar início ao nosso grande expediente. Nós temos 8 vereadores inscritos e o primeiro vereador inscrito é o vereador Inivaldo Ramos de Freitas. E até em nome, vereador. Questão de ordem? Questão de ordem do vereador Roberto Conde. Pediria a dispensa da palavra. Deferido o pedido de dispensa de Vossa Excelência, vereador. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Marcelo Gastaldo. Também pedi a dispensa do uso da palavra. Deferido o pedido de dispensa de Vossa Excelência, vereador Marcelo Gastaldo. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Antônio Carlos Pereira Neto. Eu estaria de Vossa Excelência retirada meu nome, por gentileza. Deferido o pedido de Vossa Excelência, vereador Doc. Questão de ordem. Questão de ordem do vereador Paulo Sérgio Martins. Também pedi dispensa da ordem. Deferido o pedido de Vossa Excelência para dispensa, vereador Paulo Sérgio. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Silvio Hermânio. Solicito também a dispensa de minha fala. Deferido o pedido de Vossa Excelência para dispensa do uso da palavra, vereador Silvio Hermânio. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem da vereadora Ana Tonelli. Dispenso também o uso da palavra. Deferido o pedido de Vossa Excelência para dispensa do uso da palavra. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem do vereador José Carlos Ferreira Dias. Dispenso o uso da palavra no grande expediente, senhor presidente. Eu acho que dessa vez aqui o senhor não precisa, vereador. Deferido o pedido de Vossa Excelência para... É que o senhor assinou duas vezes, né, vereador José Dias? Perfeito, vereador Zé Dias. Deferido pedido de dispensa. Fará uso da palavra apenas o vereador Anivaldo Ramos de Freitas. Obrigado, senhor presidente. Também quero ser muito breve. Graças a Deus, na sessão passada,
Já tínhamos feito uma despedida aqui, senhor presidente. Nós sabíamos da iminência aí da votação do TRE pela perda de mandato desse vereador, por ter migrado do partido PTB para o PV. Seria uma ação aí óbvia. Mas eu quero apenas, senhor presidente, lamentar a atitude do presidente, diretor-presidente da DAE, senhor Wilson Enholm. Desde 2010, 2011, fizemos um pedido com abaixo assinado dos moradores da rua Alexandre Milani, pedindo, uma vez que a rua foi asfaltada, passa até o esgoto ali ao lado das margens do rio, pedimos a ligação da água dos moradores. Tivemos, na ocasião, o sinal verde para que os moradores comprassem o material e contratassem alguém e podia ligar sua água. Mas, lamentavelmente, até hoje isso não aconteceu e não há uma autorização mais atual do senhor Wilson para esse pessoal ligar a sua água. E esse vereador vem tentando alguns dias, alguns meses, porque eu dizer já ano, tentando falar com o senhor Wilson, mas o senhor Wilson não atende vereador. Quero aqui parabenizar a secretária dele, a senhora Vera. Vera não mede esforços, ela faz o possível, uma educação tremenda, uma formação muito. Como é que pronuncia o nome do seu Wilson? Enholm. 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 Estou quase dizendo enrosco, porque o homem enrosca, senhor presidente. O homem não atende vereador, o homem não sei, não está nem aí com a população. Eu me recordo da data que tivemos enchente lá na Tulipas 2, lá embaixo, às margens de uma rua paralela com o futuro prolongamento da Frederico Ozanã, e este vereador ficou até 3h20 da manhã tirando geladeira, barro de dentro das casas, ajudando a limpar, e sem ninguém me conhecer. Eu estava lá com um bonezinho e tal, porque eu tinha pessoas lá conhecidas que me chamaram, mas ajudei eles na madrugada toda. Na semana seguinte eu pedi para o senhor Wilson: senhor Wilson, isenta esse pessoal da água esse mês. Mandei um ofício, eles lavaram a rua, gastaram águas, tiveram perdas de cama, colchões, fogão, geladeira. Esse povo não é rico, uma grande enchente. Se não puder isentar de água que eles usaram para lavar a rua e tirar o barro de dentro de suas casas, cobre a taxa mínima. A resposta dele, alguns vereadores se lembram, diz para mim a sua resposta: caro vereador, cabe aqui esclarecer o que significa isentar. Aí pegou o Aurélio, pegou o dicionário, como se a gente não soubesse o que significa deixar de cobrar uma taxa, ou, se não pudesse deixar, que se cobrasse a taxa mínima. Um homem sem sentimento, sem coração, que perde a compostura quando vai discutir com ele, sob pressão, fica nervoso. Me recordo que fui entrar numa reunião com ele, com o pessoal lá do bairro São José, quando estava fazendo o tratamento, e eu fazendo uma reunião para esclarecer o que a DAE estava fazendo, era uma coisa boa, e o povo não tinha entendido. Reuniu a população lá, levamos na sala dele, atrasei um pouquinho. Quando cheguei na porta, ele olha para mim e fala: chegou uma pedra do meu sapato, que é o vereador Val. Falei: não, o senhor quer uma pedra no sapato das pessoas necessitadas. Mas levamos na brincadeira e passou. Mas o senhor Wilson é gente boa, ele é uma excelente pessoa. Só não gosta de ajudar os pobres, os mais necessitados. Mas, tirando isso, é gente excelente, de caráter ilibado, de gente que trabalha, excelente administrador, sabe mexer com dinheiro, só não sabe mexer com o povo, quer dizer, está no lugar errado. Mas tudo bem, vamos ver aí que está acontecendo aí um calendário muito interessante. Ao contrário do senhor Wilson, quero parabenizar o secretário Walter Costa e Silva. Na sessão passada mostramos esta foto lá que está fazendo o parque lá no Jardim do Lago. E quando chega a assessoria do secretário Walter Costa e Silva, já nos comunica, o problema já está sanado, né? Já antes mesmo das reclamações, já estava no coração e no projeto do secretário de retirar os postes. É o projeto dele, é que não terminou a obra ainda. Então, o senhor Eusébio pode ficar tranquilo lá com a Rosana,
que terão acesso no passeio, porque o secretário já havia já providenciado dentro do acabamento, do término do projeto, a solução deste problema, respeitando a acessibilidade, diferente do outro secretário mencionado aqui. Então, de parabéns, o secretário Walter Costa e Silva. Só falhou lá uns 5,6 que não retornaram para o senhor Eusébio, mostrando que já havia uma solução. Mas isso acontece, uma falha de comunicação é uma coisa. Agora, uma falha por não querer receber um vereador, não querer receber o povo, essa é grave, isso é diferente. Mas ainda bem que temos secretário como o senhor Walter Costa e Silva ainda. Senhor presidente, agradeço mais uma vez esta oportunidade, que eu sei que é uma das últimas dessa casa. Pode ser uma das últimas. Obrigado, senhor presidente. Muito bem, vereador. Bom, não havendo mais nenhum orador inscrito para o grande expediente, solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o encerramento desta sessão ordinária. Com 9 vereadores presentes, 7 vereadores ausentes e sob a proteção de Deus, declaro encerrada a presente sessão ordinária.